existem leis que regulamentam o trabalho de crianças e os direitos trabalhistas de artistas circenses. Você vai saber agora, por exemplo, que a lei determina que a criança de circo deve ter vaga garantida em qualquer escola e a qualquer tempo. A magia do circo fascina as crianças. Ana, a mãe de Letícia e Luan, dois pequenos artistas circenses, nos mostra como vivem em um ônibus adaptado. Gente, vamos lá conhecer agora a minha casa, onde eu repouso, onde a gente se diverte, onde a gente almoça. Gente, como vocês veem aqui, a minha sala é onde todo mundo se reúne na hora da bagunça, que é minha cozinha, onde eu faço meus almoços, que é meu banheiro, e aqui é o quarto dos meus filhos. E por viver nesse meio e se encantar com o ambiente artístico, os filhos dos artistas acabam atraídos pelo palco. Porque nós temos a questão da lei que define que a criança ela só pode trabalhar a partir dos 14 anos como menor aprendiz, né? Mas nas questões, entendeu, culturais, nas questões da própria vida, entendeu, social que essa criança tem, ela já nasceu naquilo, ela já nasceu nesse berço. Então aquilo faz parte da própria formação, entendeu, cultural dela, né? Os ensaios matinais com o treinador Nel duram cerca de 2 horas para Letícia, Luan e a priminha Yasmin. Meu nome é Letícia Portugal, tenho 8 anos, faço trapézio em balanço, faço contorção e faço contorção com a Yasmin. Yasmin Portugal. Que tem quantos aninhos? 6. 6 anos. E que faz o que no espetáculo de circo? Faço boneco, contorção e dance. Luan Portugal. Quantos anos você tem? 5. E o que você faz aqui no espetáculo do circo? Homem-Aranha e dance e... contorção. E contorção. Mesmo com a dedicação das crianças ao circo, a preocupação dos adultos é grande. Hoje em dia, no modo geral, a diversão não está fácil. O circo ainda também ele resiste muito nisso, mas é bom que a criança entre e comece a estudar, como tem várias crianças, e até mesmo aqui o filho deles mesmo, a filha deles é formada. E se no futuro o desejo dos pequenos não for o de manter a tradição? Aí já é a opinião deles. É respeitado. Eu quero ser um gari. Vai ser gari, meu filho. É sua vida, você gosta? Vai ser gari. Não, eu quero ser um médico, então vai ser um médico. Fato é que Ministério Público, juízes da Infância e da Justiça do Trabalho não aprovam crianças nessas condições, mesmo numa atividade artística, por um motivo simples, a lei. A Constituição Federal, no artigo 7º, inciso 33, diz que é proibido o trabalho de qualquer natureza a menores de 14 anos. O Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA, também protege o menor, bem como a Consolidação das Leis do Trabalho, a CLT, quanto a trabalhos perigosos ou insalubres. O Brasil também confirmou o que está previsto na Convenção 138 da Organização Internacional do Trabalho, a OIT, que trata da idade mínima para o trabalho. Então nós não podemos dizer que a criança ela desenvolva um trabalho no circo. Aquilo é uma questão de família, entendeu? Cultural. Né? Então para ela não é um trabalho, para ela é um lazer. Ela está ali brincando, né? Mas ela não pode também ser exposta a risco. Os pais, né, e logicamente a vara da infância, entendeu, fiscaliza isso, né, os próprios conselhos, entendeu, tutelares, entendeu, fiscalizam isso, né, para que se evite que essa criança seja exposta a risco ou que ela tenha, na realidade, um trabalho. Ela não pode ter um trabalho. Ali tem que ser uma situação natural para ela, tem que ser uma situação como um lazer. No caso da Letícia, da Yasmin e do Luan, os pais estão muito preocupados também com outro aspecto da vida das crianças, a escola. Você sabia que no Brasil há uma lei que obriga as escolas, tanto públicas quanto particulares, a acolherem as crianças de circo em qualquer período do ano letivo? Está na Lei 6.533.
As três crianças do circo estudam nesta escola particular. O contrato foi fechado parcialmente pelos pais, mas o pagamento do ano letivo foi antecipado. Quando temos vaga, nós aceitamos a criança, né? Conversamos com a família, né? Para estar vendo a realidade da criança, fazemos teste com as crianças, porque a realidade é diferente, né? De criança para criança. Para mim foi uma experiência nova, né? Porque eu nunca tinha dado aula para artistas mirins, né? E, assim, ela é bem agitada, né? Tem um comportamento bem... Ela é bem esperta, né? Mas ela está conseguindo acompanhar a turma, né? Porque ela já está na escola, acho que há 2 anos que ela já está na escola. E foi feito um trabalho com ela também, né? Durante esse período de adaptação com os pais e familiares. E ela está desenvolvendo bem. A diretora diz que as crianças levam em torno de 60 dias para se adaptarem à rotina da escola, aos professores, à didática. E acredita que as mudanças do circo atrapalham, sim, o desenvolvimento dos estudantes. Atrapalha o desenvolvimento, né? Por mais que a escola se esforce, né? Essa mudança repetida influencia, sim, num aspecto do aprendizado. Não atrapalha, até porque é como ela está acostumada a pegar uma criança e levar, vamos falar, do prezinho até o quarto ano e querendo educar daquela maneira, como ser feito, o método de educação dela. Então ela acha isso muito importante para ela. Mas para a criança, para nós de circo, ele começa a ter um ritmo de estudo que ele pega um professor aqui bom, pega um ruim, pega um linha dura, já pega um mais. Então aquilo fica sendo uma referência para o estudo deles, um aprendizagem para ele, melhor ainda. A cada montagem da lona em um estado do Brasil, as famílias deste circo optam por colocar os filhos em escolas particulares. Até porque você tem condições de reclamar para uma diretoria, sem burocracia. Ó, tem um filho de uma pessoa aí que está acontecendo isso, é resolvido quase imediato. Se você é para uma escola pública, o que acontece? Vai para o diretor, vai para outro, vai para aquele. Ah, tem que ser com a Secretaria de Educação. Então, nessa enrolação todinha, acaba não resolvendo nada. Atenção, pessoal, agora vamos pegar os deveres de casa, fazer de leitura. Vai, dispensa aí do Nel aí. Fala pro Nel dispensar. Mesmo sobre rodas, não há improviso em relação à educação das crianças. Enquanto faz o almoço, Ana dá atenção para os pequenos que fazem a tarefa diária da escola. Tem que estudar, porque eu acho assim, o estudo é tudo na vida de uma criança. Da criança, quando vai crescendo, porque eu estudei também, eu sei como é que é. Então hoje você não consegue nada sem o estudo.